Olá, canal Santa Rolha. Olha onde a gente veio hoje, nessa sexta-feira que tá chovendo a cântaros em São José. Vamos lá? Vamos entrar aqui nesse espaço super legal que é o Adwine. É isso? É isso. Olha isso, e a chuva cai, hein? Olha que espaço bem bacana, bem legal. E a gente fica uns loucos bonitos tomando esse vinho nesse lugar bem legal. Olha isso, olha o que a gente está tomando. I'm just not tired. I can hear the raindrops falling.